Hoje eu vou refazer uma série de vídeos que era sobre matemática e arte, mas fazendo tudo de uma vez, com vários temas, né, diferentes. E primeiramente, qual é o foco aqui? É pegar os principais artistas que fizeram pinturas relacionadas à matemática. É bem mais prático do que parece, na verdade. Primeiro é o Crockett Johnson, né? Essa, por exemplo, é uma boa forma de começar, que é com uma pintura sobre a Lady Clapper. E se vê que, além de explicar o tema, ela também é bem feita. É bonita. As cores escolhidas são. Por exemplo, o contraste relacionado a esse tom de azul com esse, com branco, é muito. São escolhas muito bem realizadas, né? E como que é definida a segunda lei de Clapper, né? É com relação à movimentação de planetas, por exemplo, a relação ao Sol, enfim. E você tem quatro coisas, né? Que o momento angular é igual à massa vezes velocidade vezes o raio dessa elipse, né? Em que você tem a derivada do ângulo, da área, e pegando o raio desse sistema, você quer calcular as diferenças em. De diferença angular. Porque esse objeto está se movendo, né? Você quer calcular a diferença do movimento dele em arco, né? Nessa elipse. Que é definida dessa forma da área, né? E aí você quer pegar a derivada da área ao longo do tempo, que vai ser no final igual a o raio da circunferência. 1 sobre 2 vezes o raio desse sistema vezes a velocidade no contexto desse do ângulo teta, né? E como você quer calcular o momento angular? É a massa nesse contexto. Normalmente a massa vezes velocidade e raio, né? Nesse contexto com campos vetoriais, né? Tem o campo vetorial que define o raio e que define a velocidade ao mesmo tempo que vai dar isso daqui, né? É uma merda. Se eu fui o primeiro, né? Essa define reciprocação, né? Quando você tem um espelho sendo refletido, né? No caso, fazendo uma projeção de uma imagem, né? E aí, se você pegar geometricamente, tem que totalmente geometricamente correto. Isso que é interessante nessa questão da forma que esses triângulos se refletem um ao outro simetricamente, que é um teorema, na verdade, do Papo de Alexandria, um matemático de grego do século III, né? Esse aqui, feito em acrílico, em maçonita, também é esse mesmo teorema, só que na parte geométrica, né? Momentum de um pêndulo, né? A forma que o pêndulo se move ao longo do tempo, né? Que é um. Quando você adiciona vários pêndulos, fica um problema ainda mais complexo, né? O contexto de problema de três corpos. Enfim, é bem interessante a forma como ele representa algo da física, não só corretamente, demonstrando conhecimento do tema, mas também. Cara, eu teria uma pintura dessa em casa. Eu estudei desenho por alguns anos, né? Tudo que você pensar de mangá, de teoria das cores, temperatura, várias coisas, concept art. E cara, eu posso dizer que isso daqui é muito bem feito. Mesmo. E aqui é o momento de um pêndulo de uma forma matemática, né? Geométrica, no caso. Pra você que não é terraplanista, né? Aqui é a prova que a Terra é plana por Eratóstenes, que você pega uma seção com relação à distância entre regiões e você pode calcular aí parte da circunferência da Terra, né? Provando que a Terra é uma circunferência com base na sombra entre duas cidades ao mesmo tempo, simultaneamente, que é diferente, né? Mostrando as circunferências da Terra. E aí, do ponto de vista geométrico,
E tem um canal Nostalgia fez um vídeo muito bom com o Leon e a Nilce explicando essa questão da diferença entre graus entre Siena e Alexandria, que foi realizado por Aristóteles, né? E de novo, nem só ele, cara. No livro de Platão, eu não sei, não lembro se é Menon ou se é Gorgias, mas eu lembro que no final o Sócrates fala como Protágoras cria já que a Terra poderia ser redonda e que era bem conhecida essa questão. O próprio Isaías, na Bíblia, tem uma parte no livro dele, né, Isaías, que fala sobre como a Terra como uma esfera, e mesmo do ponto de vista sendo um texto poético, ele deve ser visto como uma realidade que o autor queria dizer explicitamente, né, que a Terra é uma esfera, né, que Deus se assenta sobre a esfera do globo da Terra. Então, tem vários exemplos, até antes de esse de Isaías, por exemplo, é antes de Aristóteles. Bem antes. Então, tipo, muitos que já tinham descoberto já que a Terra era redonda muito antes do que parece, né? Então, aí, voltando à circunferência da Terra, parte da circunferência, né? Esse é o retângulo de ouro, né? Ou Golden Ratio, o que é chamado a sequência de Fibonacci, né? Também. Muito bonito, muito bem feito. Não é a melhor pintura, mas é muito bem feita, né? Raio de ouro, pentagrama de Pitágoras, né? E aí é a sequência de Fibonacci aí. Que é interessante que na biologia a gente acha muito das questões relacionadas tanto geometricamente quanto com relação à estrutura morfológica de plantas e animais, que essa sequência é encontrada, né? A sequência de Fibonacci, que é definida dessa forma geometricamente. Então você pega a raiz quadrada, a raiz quadrada, vai fazendo isso até o infinito e além, né? E é dessa forma aí. A regra de ouro, né? Eu tenho um curso no Coursera sobre esse tema, é muito bom, por sinal. Que eu fiz há um tempo atrás. Aí mostrando essa regra de ouro aí. Aí tem parte do livro Liber Abaci, que criou os números que a gente tem hoje, né? 1, 2, 3, que parece algo simples, mas na época foi uma revolução que foi feita por Fibonacci, né? Essa é a série de Fibonacci, então você tem uma sequência de N números, começando com F0. Então esse N ele começa com 0, vai para N igual a 1, 1 menos 1 igual a 0, depois N igual a 2, 2 menos 1 igual a 1, e assim sucessivamente. Em que Fn vai ser o dado n vezes, né? Que foi 20. Então esse n vai mudando a cada seção aqui para 1, 1, 2, 2, assim sucessivamente. Aí você tem as consequências de Fibonacci, né? De 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 3 e assim sucessivamente, né? Tem outras formas também de derivar ela bem legais. Aí tem um curso, acho que é um curso daqui. Não, esse aqui é uma imagem que eu peguei na internet sobre formas de entender as coisas de Fibonacci transgeométricas, né? Outra pintura dele muito interessante é a curva cônica, né? Que foi completada em 1966. Que também é o teorema de Apollonius, né? Que no caso aqui é um exemplo de seções cônicas com uma hipérbola, uma parábola, uma elipse e um círculo. Nesse caso, mostrado especificamente de outra forma, né? Triângulos homotéticos, né? Da relação entre esses triângulos com esses trapézios, né? Que é definido dessa forma, né? Então, no geral, essa parte do Crockett Johnson. Recomendo que você veja esse teorema especificamente. Agora a gente vai pro próximo. Lembrando que eu já fiz esses vídeos no passado, mas eu tô fazendo tudo junto agora. Agora a gente vai falar sobre o Mr. Etcher, né? Tem algumas. O Primrose, ele ganhou o prêmio Nobel por sua pesquisa em buracos negros no 2020, junto com outra pessoa também.
E ele tem muita relação também. Ele já falou bastante sobre sua relação com o Mr. Etcher, né? No, que é um pintor que se baseava muito em questões relacionadas a coisas que o Primrose fez, né, nesse contexto com seu pai, né? Então esse paper do Roger Primrose, amigo de Stephen Hawking também, por sinal, e com seu pai, que eu acho que era psicologia, numa palestra ele fala sobre isso, né? E eles fizeram esse paper, ele, parece que estava no carro com o pai dele, ele falou, pô, eu tava pensando em escrever um artigo sobre isso e tal. Aí o pai dele falou, não, então eu vou te ajudar e tal. O pai dele era de psicologia. E aí eles criaram essa imagem, que seria uma estrutura impossível, né? Do ponto de vista geométrico, né? Uma estrutura que tem uma aparência e uma ilusão de continuidade quando você vê a perspectiva dessa estrutura. E cara, eu já vi isso aqui no Berserk, já vi isso aqui no Yu-Gi-Oh! Eu já vi exemplos que são claramente relacionados a isso em vários animes, por exemplo, filmes. Na Marvel também já vi. Eu já vi isso daqui no Berserk, por exemplo. Essa é uma pintura do Mr. Etcher. Da ilusão de continuidade nessas escadas. Muito interessante. Aqui de novo, né? Essa deformação do espaço. Eu creio que isso daqui é relação à relatividade, se não me engano. Deformação do tempo e espaço. Também é o mesmo conceito, né? De continuidade. Deformação de imagem, né? De novo, né? Até o Harry Potter, se você ver o filme, também tem uma. Eu meio que lembro um pouco, mais ou menos, talvez. E também esse conceito que também tem arrastado a Primrose de infinitude, ponto de vista até da geometria hiperbólica. Porque isso aqui é uma imagem que tem a ver com geometria hiperbólica. Quanto mais você sai desse do centro, mais você vê essa continuidade infinita, que é infinitesimal, né? Com relação a essa imagem, né? Conceito que o Roger Burroughs também explorou bastante, né? Que é a mesma coisa. Então, a geometria hiperbólica, né? Um exemplo de geometria elíptica é esse daqui. A parabólica e a hiperbólica tem esse contexto que também é aplicado principalmente para física, né? Para relatividade, como eu falei em outro episódio recentemente, né? Aqui, uma eu acho que aqui não é uma pintura, se não me engano, é físico do Moir Farman, que ele faz meio que coisas parecidas com a questão hiperbólica de Etcher, né? Daqui também do mesmo autor. Explora essa questão de infinito, né? Em imagens geometricamente similares, idênticas, né? Na verdade. Aqui também a distorção espacial no contexto da relatividade, né? Você não sabe o que é o espaço-tempo dependendo da sua perspectiva, né? Chama de Jocelyn Cueto, né? Eu não lembro se eu vi no Berserk isso daqui, mas isso daqui é muito bem feito, por sinal. E para quem já estudou perspectiva, que é o tema mais difícil no desenho, tipo, eu já tive que ler livros de perspectiva, fazer curso de perspectiva. É um tema difícil. É um tema que envolve projeção e coisas do tipo. Você não aprende matemática, tipo, não é necessário, mas pelo menos tem que entender como que funciona o básico sobre geometria espectral, né? Como que eu represento uma perspectiva de dois pontos, três, enfim, ou até quatro. Aqui, cara, é um exemplo de perspectiva, acho que chama Eye View, se não me engano. Eu já vi o Naruto usando, por exemplo, essa perspectiva. E dá pra ver como é bem feita, bem realizada. Parece ter uma foto, né? Essa aqui é uma imagem que eu achei bonita, né? Do Etcher, né? Sobre do Decahedron, né? Que tem a relação com Platão, né? Que ele acreditava, obviamente, não é verdade, na minha opinião. Mas que do Decahedron, ou estruturas geométricas desse tipo, seriam a base da forma que o universo é estruturado, né? Uma coisa de Platão aí. Uma das ideias dele.
E o The Decalion, de Leonardo da Vinci. Do livro de Divina Proporzione, de Luca Pacioli. Que é o seria do Decaído também, né? Tem até uma versão em cores, né? Que eu achei no DeviantArt, que eu achei muito bonito também. Próximo, né? Sei que tá cansativo, mas próximo. Esse daqui. Você pode estar pensando, que crochê tem a ver com matemática, né? Quem já viu o vídeo no passado sabe. Mas que crochê tem a ver com matemática? E se eu disser que tem a ver com até teoria do caos? Vamos lá, né? Eu descobri esse tema num podcast que, sabe, que acho que é My Favorite Theorem, ou Meu Teorema Favorito, que é um podcast que tá no Google Podcasts. Eu fui no Google Podcast, procurei podcast de matemática e achei esse daí. My Favorite Theorem. Muito bom, por sinal. Eu ouvia jogando LOL. Eu costumo jogar, ouvir podcast jogando LOL. E teve esse, da Idaina Taimina. Eu não lembro qual episódio era. Eu achei muito interessante. É, tem esse paper, parece que com o marido dela, parece. Que é Experienciando Significado na Geometria. Tem palestras delas também, né? Então, vamos lá. Tem uma citação aqui, né? Do Plotinus. Quando um geometricista ou aritmicista poderia falhar em ter prazer nas simetrias, nas correspondências entre princípios observados nas coisas visíveis, né? Considerando até no caso imagens. De ver, sentir corpos e produções de arte e pintura que não são vistos. Uma coisa em uma só forma, né? Eles são profundamente reconhecidos como objetos que relacionam os olhos e a apresentação do que está uma ideia, né? E assim fazem uma recoleção da verdade, né? A experiência onde o amor emerge, né? Citação do Plotinus, século 3. Então, por que ela fez essa citação? Porque o que ela vai fazer aqui é muito esquisito, mas é muito interessante. De ela fazer crochês hiperbólicos. Porque se você já estudou topologia, já leu o livro de topologia, às vezes é difícil você entender as coisas visualmente. Você tem uma explicação geométrica das coisas. Isso é um problema que é discutido num paper chamado Mathematical Viruses, por exemplo, que eu vou deixar na descrição, que é um paper que eu gosto muito. Que é o problema de falta de perspectiva geométrica na física, por exemplo. Que, onde geometria hiperbólica é muito importante para a relatividade. Esse daqui, por exemplo, é um triângulo ideal num plano hiperbólico. E ela faz crochês que sai do papel o que significa topologia hiperbólica. Esse é um paper. Relacionado a isso, fazendo crochê com planos hiperbólicos, né? Paper de 2001. Aqui é um exemplo de o que seriam geodésicas, que seria na geometria de Riemann, meio que seções, que você, por exemplo, geodésica da Terra, seria seções relacionadas às circunferências da Terra. E aqui, no caso, a circunferência num plano hiperbólico, né? Então, isso aqui tem um significado topológico, né? Para quem estuda topologia, isso daqui é muito interessante. Eu já vi matemáticos importantes, né? Esqueci o nome dele. É um matemático francês que ele tinha crochês desse tipo no seu escritório, né? Então, uma coisa interessante. A área de um triângulo ideal, de um plano hiperbólico do crochê dela, né? Não é um crochê comum, tá? Não é fácil fazer ideia. Aí, um exemplo de curvatura positiva e negativa num plano hiperbólico. Na física isso daqui é muito importante, né? Parece uma batata Ruffle, né? Então, quando você comer uma batata Ruffle, você vai entender que é curvatura negativa num plano hiperbólico. Então, visualmente é isso. Tem um outro paper que é assinado a ela, que é algoritmos de crochê para fazer sistemas hiperbólicos, né? Então, um sistema é uma máquina
que faz essa questão dessa forma, né? Aqui é um crochê hiperbólico num ponto de vista bem interessante. De novo, para quem estuda topologia, para quem estuda topologia de várias. E sabe o que é várias gênese, por exemplo, várias formas topológicas diferentes com vários gênese, cara, esse daqui é muito interessante para os olhos, cara, enche os olhos de verdade. Pra quem estuda topologia, isso daqui. Aqui é um exemplo de como o algoritmo funciona para criar esse tipo de crochê. E aí, a formulação de como esse crochê é feito, né? Para criar essa geometria hiperbólica. Tem esse daqui também, falando sobre a mesma coisa, só que não é da Ideia Netamina, de outros autores, da Universidade de Turquia. Ainda mais tentando criar algoritmos de crochê nesse contexto, né? Poderia ser ficado nesse contexto hiperbólico, né? Então, vários tipos aqui de crochê hiperbólico usando algoritmos aí para fazer isso daí. Então, modelo de crochê hiperbólico. E aqui um modelo triangulado polirredro hiperbólico. Não sei como traduzir isso bem. Isso aqui é muito. Cara, tem um curso no Coursera. Tiraram, né? Por causa da Rússia. Que era um curso de uma universidade da Rússia. Infelizmente, tiraram do Coursera por causa da guerra. Relações com a Rússia se estreitaram. Mas eu ainda creio que tem no OpenEdu, que tem cursos da Rússia ainda, que estão em inglês, que tem um tema que era sobre geometria computacional. E falava de coisas como isso, como gerar sistemas poligonais como esse, né, que é muito importante para jogos, por exemplo, para você ter a resolução que a gente tem hoje. Então, cara, isso aqui é muito interessante do ponto de vista da geometria computacional, cara. É muito interessante mesmo. Se na primeira topologia, por exemplo, se tem um torus aqui, se tem uma esfera, se tem várias estruturas topológicas, seria legal fazer a garrafa de Klein, assim. Que você cria com esse crochê hiperbólico de uma forma diferente, né? De uma forma geometricamente interessante. Esse daqui é mais interessante, parece que é um casal que fez um crochê usando uma variedade de Lorentz, pra quem não sabe. Variedade de Lorentz é no contexto da teoria do caos, efeito borboleta e coisa do tipo, né? E esse é o um exemplo de um manifold de Lorentz, que a gente chama de variedade em português, né? E é estranho como bem feito a forma que todas as linhas são bem feitas aqui. E se você for estudar a teoria do caos e fractals, por exemplo, que é muito importante na teoria do caos, na física, na hidrodinâmica, em vários temas, na matemática, na economia até, você vai ver que esse tema. Então é muito interessante como fractals se emergem nesse contexto físico agora, né? Esse casal aí. Falando sobre os seus crochês hiperbólicos, né? Aí você pode falar, mas pô, isso daqui é inútil. Cara, não é, cara. Você tem que entender que topologia é uma coisa que a gente precisa de coisas visuais, né? Isso daqui é um exemplo visual de uma coisa que normalmente a gente só vê no papel. É muito interessante ver esse tipo de coisa. Até porque fractais é um tema muito importante para chamado de caos control na teoria do caos e tal. Outra variedade de Lorentz aí, pela Caroline Ackley. Parece que na American Mathematical Society. Tem até uma galeria de obras da Daina Taimina. Não sei se ainda você pode ver lá. Tem espaço para você ver. Então, aqui são várias criações dela de crochês hiperbólicos, né? Até com o ponto de vista de serem até não só questões matemáticas, né? Porque isso aqui é uma estrutura topológica. Ponto. Para quem estuda topologia vai entender como isso é interessante. Mas também de uma forma também artística, né? Sete sombras de roxo, né? O nome desta aqui. Enfim, vários crochês hiperbólicos. Nuvem de branco, né? Cara, isso aqui é matemática topológica na arte, né? Essa aqui é bonita, por exemplo. Azul. Não sei se eu teria na minha casa, mas eu acho bonitinho. Se eu pudesse levar uns desse pra casa, eu iria aí, mas eu acho que não iria pra um museu ficar vendo isso daí, não. Mas se eu tivesse possibilidade de trazer pra casa pra ter um desse,
Eu queria um crochet paper. Eu queria um manifold de Lorenz, né? É bom você ter coisas físicas, as coisas que você gosta, como matemática, né? Enfim, vários crochês de hiperbóricos juntos. É muito interessante. E tem um valor matemático bem interessante no ponto de vista. Aqui, ó. Esse curso aqui. Eu crio, como é da Universidade de São Petersburgo, quando eu fiz ele, foi antes da guerra, né? Por conta da guerra da Rússia, o Coursera tirou os cursos da Universidade de São Petersburgo. Por sinal, eram os melhores do Coursera. Eles tiraram do site, né? E eu digo isso porque, cara, os melhores cursos que eu fiz sobre matemática, sobre computação quântica, sobre neurociência, foram da Universidade de São Petersburgo e da HSE, que também é da Rússia. Então é triste que até agora muitos alunos não tiveram acesso a esse curso por conta da guerra, né? Mas você pode ter acesso a eles no Open Edu. É um curso sensacional, na minha opinião. Mas se não me engano, é uma professora, não é um cara, enfim. Uma loira. Então esse foi sobre coxas hiperbólicos, né? Então, vou falar que nem o zangado aqui, para. Pega aquele lanche com gorduroso, aquele Big Mac. Se prepara que tem mais. Eu não lembro se é hoje. Mas daqui é interessante também. Que é um artista que ele tenta falar sobre matemática. Sobre de uma forma até mais interessante do que os outros, talvez. Né? Que é o Nelson Sayers, né? Ele era um empreendedor aí. Parece na mercado de ações, parece. E ele faz esse tipo de pinturas que tem um sentido, é bonito também. Tipo, é um quadro que eu teria em casa, por exemplo. Eu acho bonito, mas tem um significado por trás, né? Aqui seria sobre a Segunda Guerra Mundial, né? Datas específicas aqui. E tem um significado por trás desses símbolos que eles colocam, provavelmente ligando a datas, né? Aqui, ó, 1914, da Primeira Guerra Mundial, por exemplo. Então, várias ligações com relação a isso, né? Essa daqui é relacionada a muitas coisas, né? É que tem contém muitas coisas. Por exemplo, contém o que é chamado de hipótese de Riemann, né? Se você ler aqui bem, eu recomendo você ver no site, né? Vou deixar na descrição. Se você vir aqui, bem aqui embaixo, você vai ver a função zeta de Riemann, que é a base da. Que é chamado de. Da hipótese de Riemann, né? Então, o que seria a hipótese de Riemann? Ela tem a ver com uma das descobertas relacionadas a Leonhard Euler, da função zeta, zeta function, né? Então, se eu pegar aqui, Riemann hypothesis, que foi derivada por Bernard Riemann, um paper em alemão, né? Então, o objetivo é calcular os números recíprocos da função zeta, inicialmente de Euler. E é uma coisa que não tem resolução ainda, né? Não tem. Até o Alan Turing tentou criar uma máquina que poderia tentar resolver a conjectura de Riemann, né? E parece que tem até um prêmio para quem conseguir resolver ela. Então, tem a ver com a teoria dos números. Tem a ver com os próprios números primos como um todo, a distribuição de números primos como um todo, né? Então é um paper aí lendário nessa questão, né? Que é uma série infinita da função zeta, né? Que foi derivada inicialmente por Leonhard Euler no século XVIII, né? Então é um dos problemas principais aí na matemática. E que tá aqui no caso, né? Aí tem muita coisa aqui. Tem o problema de Bessel, né? Que é o Leonhard Euler, né? Então, se você pesquisar aí, The Bessel Problem. Ou Problema de Basileia, né? Análise em matemático análises da teoria dos números, né? Que primeiro parece que foi Pietro Mengele que falou sobre ele. Foi resolvido por Leonhard Euler, né? E que tem a ver também com
A questão é, o problema de Bessel é a soma precisa dos números recíprocos dos quadrados de números naturais. De números naturais como um todo, né? Então, representada por uma soma de 1 sobre n ao quadrado. Com o sigma, né? E é uma. No caso, é uma série, né? Que também tá. Se você ver aqui, ó, são From Bessel, Leonhard Euler. Então, parece bagunçado. Tanto a cor do quadro foi bem escolhida, quanto também essas questões aqui geométricas têm relação aí com essas questões aqui. Você vê caute aqui. E tem tanta coisa que você tem que ver com calma aqui para você entender cada parte, né? É muito assim interessante. Aqui você vê escrito Pietro Mengoni, que foi a pessoa que primeiro derivou. Lá em cima, Pietro Mengoni, bem pequeno, né? Que foi o primeiro que colocou o problema em 1950, né? Que depois foi resolvido por Euler. Então por isso que significa Original Art Basel, né? Eu acho que numa universidade, cara, ter uma pintura dessa seria interessante. Tipo, é muito interessante, cara. E até nos alunos que manjam matemática tentarem decifrar partes daqui, né? Você vê aqui bem na ponta aqui escrito Braille. Que já vai fazer sentido. Então é muito interessante. Tudo a ver com a hipótese de Riemann, teorema de Bessel. Também tem a ver com a hipótese de Riemann também, porque é uma série que deriva a função zeta de Riemann. Então é relacionado, né? Então, muito interessante. É o mais bonito dele, né? E ele usa muito a Braille, né? Nas suas pinturas, né? E provavelmente com relação a esses caras, não lembro porque eu fiz esse slide. Aqui seria o problema de Bessel, que eu falei, né? Então, você tem uma soma de 1 sobre 2 com n ao quadrado, em que n, cada um desses vai ser 1, depois 2, depois 3, e assim sucessivamente, né? N igual a 1, n igual a 2. N igual a 3, N igual a 4, N vezes, né? É uma soma, uma série infinita, né? E você quer achar os números recíprocos dessa função, que posteriormente vai ser a função zeta, né? Os recíprocos ao quadrado de cada número natural, né? Você quer achar, né? Então, de 2 seria 1 sobre 2, de 500 seria 1 sobre 500, e assim sucessivamente, né? Aí aqui é o resultado de Euler para a resolução dessa questão. Que foi a regra inicial que ele provou nesse teorema, que derivou a função zeta de Riemann, que aí tem uma mudança, né? Que aí no caso você eleva s, esse n aqui, e você tem a mesma função de forma diferente, né? Opa! Para mim, a derivação do Leonhard Euler, que é essa série. Pode ser definida dessa forma, pi ao quadrado dividido por 6. E que é a base aí, com zeta igual a 2, né? E que é a base aí do que é chamado de função zeta, né? Eu posso pôr zeta igual a 3, igual a 4, e aí mudaria o valor aqui, porque esse valor ao quadrado aqui não muda, né? Esse s aqui, que é o valor que está sendo. Porque a mudança de Riemann é essa, né? Ele coloca um número arbitrário nessa série. Então, se for igual, zeta, o número de zeta for 5, você tem que calcular os números recíprocos com relação a 5. 1 elevado a 5, 1 sobre 1 elevado a 5, e assim sucessivamente. Enfim, eu teria em casa uma dessas. Eu gostaria de ter. E de novo, cara, as cores escolhidas foram muito bem feitas. Principalmente o tom desse verde aqui, puxado para o azul. Mas sem ser muito escuro. O tom desse rosa com relação às outras coisas aqui. Quem manja a teoria das cores sabe que as cores foram muito escolhidas nessa arte aqui. Essa se chama narcisismo. Tem uma parte escrita em braille aqui. Eu não lembro o que tá escrito aqui, mas tá escrito em braille. Então ele usa muito braille na forma de expressar as coisas. É bem bonita também. Aí a questão é que cada ponto colorido aqui é um número primo. Então tem a ver com a distribuição de números primos. Então,
Não são só pontinhos numa tela, tem um significado por trás. Eu creio que esse significado, além das coisas que foram muito bem feitas, eu creio que a forma que as coisas são distribuídas também são muito bem feitas, eu creio que mostra a qualidade aí desse autor. Aqui é Nelson em breve, no caso. Esqueci que tinha essa idade. Aí, o Nada, né? Também é uma pintura dele que representa a identidade de Euler. Que é uma das principais coisas em relação a. Não foi. Assim, olha, descobriu tanta coisa, né? Que é muito também importante com relação a números complexos, né? Você tem uma imagem de números complexos, você tem um campo complexo que define. Assim, a melhor forma de entender números complexos é em rotações, né? Por exemplo, você quer saber. Qual, entender a rotação de uma partícula no espaço-tempo, por exemplo. É a forma que eu. Entendo melhor. E você quer calcular, do ponto de vista geométrico, a forma que as partículas se comportam nesse contexto. Aí você tem o ângulo φ, o seno de φ, que é essa parte aqui, o cosseno de φ, que é essa parte de baixo. E você quer calcular a extensão e a forma que, com relação a esse ângulo que vai mudando, né, das rotações nesse contexto. Então, nesse contexto, a identidade de Euler, ele define nesse plano de números complexos como você pode. Entender rotações nesse contexto, por exemplo, de uma partícula se movendo em diversas partes de uma região. Em que você vai ter uma partícula aqui, por exemplo, que a rotação dela vai ser o contrário aqui, vai ser menos seno de φ, enfim. E lembrando que o I é o componente complexo dessa imagem, né? Então, que demonstra as posições possíveis em um círculo. Tem um número de cursos complexos que estava no Coursera também, que era da Universidade Russa, né? Infelizmente não tá mais no Coursera, mas que eu recomendo bastante. Então, se chamou Nada, né? Exatamente sobre a identidade de Euler. Aqui é sobre equalidade, né? Do ponto de vista de topologia. Aí, vamos explicar aqui. Na topologia, a gente tem estruturas que são homeomórficas. Que você mudando a estrutura delas, que ela tem o mesmo genus, ela não vai mudar a sua estrutura. Você pode mudar a sua estrutura, por exemplo. A gente tem aqui um negócio de pintura, que ele tem um genus 1. O que é o genus? Tem um buraco. Quando tem genus 2, seria dois buracos nessa estrutura. A cadeira também aqui, ela é uma estrutura topológica que tem um buraco só. Isso na topologia se chama genus. Se você ler o livro de topologia, qualquer um, você vai entender isso. Qual que é a questão interessante? Por exemplo, a gente tem o torus, que é um donut. E aqui o negócio fica legal. Do ponto de vista da topologia de homeomorfismo, isomorfismo, a estrutura do donut tendo genus 1 é idêntica à da caneca. Se eu tiver uma massinha, eu que parece um donut, eu posso mudar ela para parecer uma caneca com o genus 1. Ah, mas a caneca tem dois genus, tem dois buracos. Não. Se você pegar a caneca, ela tem um buraco, que é aqui, né? Na alça. Senão, como que você vai beber café? O café vai cair. É uma coisa de Chaves, né? Pergunta isso, né? Então, o genus da caneca é 1. O genus dessa jarra é 1. E mesmo dessa mesa, se você tem massa suficiente numa massinha, por exemplo, o genus é 1 também, porque só tem um buraco. Então, o que eu queria mostrar é um texto na topologia sobre estruturas homeomórficas, né? Que elas preservam seus mesmos estados, mesmo mudando sua estrutura. Um conceito muito importante na topologia, que pode ser abstraído dessa forma muito bem. Eu creio que as cores escolhidas aqui, na minha opinião, não foram tão boas. O fundo também não foi tão bem escolhido. Eu creio que usou triádico aqui, né? Que é na composição. A gente tem tons de vermelho, azul e amarelo. Só que eu creio que. Assim, é bonito. No museu ficaria legal, principalmente de matemática. Porém, comparado às outras pinturas, poderia ser melhor realizada, né? Mas o ponto é: tá falando sobre topologia, homeomorfismo, né? Preservação de estados topológicos, né?
É isso. Basicamente, esse aqui era uma série que eu tinha feito há um tempo. Eu quis refazer, só que tudo de uma vez, porque eu fiz de forma picada, né? Fiz vários vídeos nesse tempo. E, na minha opinião, pessoal, como melhor? Se eu pudesse dar o meu mais preferido, as pinturas que eu gostaria de ter em casa é a da Nelson. Esse último, na minha opinião, foram as mais interessantes. Somente aquela da distribuição de números primos eu gostaria de ter em casa. E aquela da Teorema de Bayes. Eu gostei do Crockett Johnson também, que foi o primeiro. Eu gostaria de ter as pinturas de Edge também na minha casa. Cara, se eu pudesse, eu teria um de cada um. A principal do Nelson, a de Bayes. A principal da crise dos crochês é dos fractais, né? Da Teoria do Caos. O do Crockett Jones eu gostaria daquela da. Do Coulter Ratio, talvez. Daquele do Teorema de Eratóstenes também. Enfim, cara, se você gostaria de ter pinturas na sua casa, se elas estiverem à venda, cara, eu creio que. Essas são muito interessantes. Eu creio que em universidades, cara, seria muito do ponto de vista arquitetônico até aí. Até de beleza, cara. Mackenzie, sei lá. Na universidade pública não. Privada, né? Mas vamos supor que tivesse essas pinturas assim da hora, cara. De um professor de matemática, por exemplo, fazer um dia explicando no museu cada uma dessas pinturas, cada uma dessas questões. Então, seria legal. No MASP, sei lá, se fizesse uma galeria, né? Mostrando todos esses caras aqui que eu falei, com alguém explicando, né? Porque não é só olhar, você tem que ter a explicação por trás. De cada um de uma forma que as pessoas consigam entender, né? Tem livros sobre matemática e arte e tal. Eu não tenho como escrever um sobre, porque essas pinturas são de copyright, né? Eu até gostaria, mas não tem como. Mas me diz aí, né? Qual foi a sua preferida? E se você tem outros exemplos de arte com relação com matemática? Então é isso, até o próximo episódio.